Dona Olivia, não sei o grau que nos une com firmeza, mas eu também sou grajal. Ai, como é que isso está fazendo? Somos primos, com certeza. Martinho fala com Deus e Deus o tranquiliza. Dar saúde a quem precisa. Que São Martim lhe ajude. Eu estou a voltar daquela ermida. Que lhe Senhor Olive, isto é verdade. Daquilo que eu já vi cá, nem todos chegam à sua idade. Espero peço a Deus que lhe dê o brilho de contar mais anos de vida para poder ver o seu filho. Dona Olivia, já idosa.